É chocante o que eu vou contar pra vocês a partir de agora. Mulher de Lázaro apanha da polícia e faz revelação que vai mudar toda essa história. É muito triste o que aconteceu com a mulher de Lázaro Barbosa, porque ela não tem culpa do marido que teve. Revoltada com tudo o que aconteceu, ela acaba de abrir a boca e disse algo que assustou até a polícia. Preparem o coração, porque é muito forte. Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. O Ronaldo sempre responde, dá coraçãozinho para todo mundo, tá bem, meninas e meninos? Gente, como sempre, aí de baixo eu vou deixar para vocês o link do meu Instagram, dos meus outros dois canais e também do meu videoclipe novo. Quer ver o Ronaldo cantando? O link está aí debaixo. Bem, para você que chegou agora aqui no canal, ainda não é inscrito, ou talvez até já viu alguns vídeos do canal, né, gente? Mas ainda não se inscreveu, eu ficaria muito feliz se você tomasse de se inscrever. Se inscreva aí, apoia aí o Ronaldo, porque estamos indo rumo a 500 mil inscritos, 500 mil família, e é graças a vocês que estão aqui todos os dias apoiando o Ronaldo. Gente, notícias não param de chegar sobre essa trágica história que infelizmente levou a vida, a morte, né, de várias pessoas, incluindo aquela família de quatro, né, também tem aquele caseiro. Enfim, é uma tragédia que infelizmente até agora nós ainda não entendemos por que que 400 homens, ou quase 400 homens, ainda não conseguiram resolver isso. Misericórdia! O mundo já está falando sobre essa situação e o mundo já está se perguntando como que um homem consegue fugir de quase 400. E agora com essa revelação que acaba de chegar, realmente misericórdia. Essa mulher, de certa forma, gente, ela tem razão, ou pelo menos está tendo razão até o momento. Olha isso, ninguém tem culpa do que o Lázaro está fazendo. Nem a mãe dele, nem o pai dele, nem a esposa dele, e muito menos os filhos. Né, gente? Principalmente porque ele tem, né, um filho que é pequeno ainda, acabou de... tá começando a vida. E eu acho que é muito triste termos essa notícia de que a polícia esteve na casa dessa senhora ao invés de conversar, apoiá-la, né, num momento tão difícil que está sendo, né, gente? Eles não fizeram ao contrário, né? Só faltaram bambam na mulher. É isso mesmo que aconteceu. Isso foram palavras dela, foi ela que disse, um vídeo que eu até divulguei ontem, tá aqui no canal se vocês ainda não viram. Mas olha o que ela voltou a falar, gente. Olha, preste atenção, tá? Mulher de Lázaro acredita que ele não vai se entregar a policiais. Ellen afirmou que os dois estiveram juntos até a véspera do crime em Ceilândia. Ou seja, eles estavam juntos quando ele matou aquela família de quatro pessoas. A companheira de Lázaro, Barbosa de Souza, afirmou que os dois estiveram juntos na véspera das mortes cometidas por ele no dia 9 de junho em Ceilândia, no Distrito Federal. Na ocasião, três pessoas da mesma família foram mortas. Uma quarta pessoa, né, que foi a mãe e a esposa daqueles que já tinham morrido, foi encontrada três dias depois morta, né, gente, na beira daquele córrego, daquele rio. As informações são do Brasil Urgente. Só que, olha isso, a última vez que eu tive contato com ele foi só no dia mesmo, antes da tragédia, né? A gente estava vivendo juntos, entendeu? Contou ela por telefone. Ellen, que tem uma filha com Lázaro, vive há 4 anos com ele e diz que vem sendo, infelizmente, né, gente, ameaçada por, né, por civis, enfim, até a polícia, né, já tentou dar na cara dela, né? Como eu contei pra vocês. Tô falando, gente, é de pegar um cabo de vassoura, quebrar, né, e usar aquilo contra... Foi isso que aconteceu com essa mulher, tá? Eu não estou bem, não, né? Como é que fica bem diante de uma situação assim? A minha filha está bem, graças a Deus. Ainda não sabe de nada. Graças a Deus, não entende. Então ela ainda está bem, descreveu a mãe e esposa do Lázaro Barbosa. Né, a mãe da criança, né, com o filho que eles têm juntos, né, e também ela é esposa, querendo ou não, ela é esposa do Lázaro Barbosa, né? Estou evitando estar na frente da televisão, porque eu não estou muito bem, não. Isso pra mim é tudo novo, entendeu? Eu estou muito arrasada, estou muito ruim. Aí eu procuro nem ter notícia das coisas atuais. Ellen afirmou ainda não entrar muito em redes sociais, tanto que não tem um telefone, e afirmou que recorreu à casa de familiares para esfriar a minha cabeça, disse ela nos últimos dias. Ela torce para que a situação logo tenha um desfecho, tá?
Eu consigo dormir, mas quando eu acordo eu queria dormir de novo, sabe? Para ver se isso tudo acaba logo, passa logo. Eu vou ter que ir a um psicólogo porque eu não estou boa da mente, da cabeça. Não. A mulher de Lázaro acredita que ele está longe da área de buscas e não vai se entregar. Eu acho que se fosse para ele se entregar, acho que ele já teria já feito isso, já tinha se entregue, né? Mas eu não sei, analisou. Hoje, a mulher do matador mais procurado do país está com medo. Eu não quero mais dar entrevistas, não, tá bom? Disse ela. Gente, ela está com medo? Sabe por que ela está com medo? Ela está com medo simplesmente. Por quê? Porque pode acontecer até algo com ela também e algo com a filha que eles têm juntos, né? Porque a maldade, infelizmente, no mundo, está espalhada, né? Infelizmente. Vocês viram aí um cara em uma cidade aí no Brasil, só porque o cara parecia um pouco com o Lázaro Barbosa, ele foi pego no meio da rua e vocês já podem imaginar mais ou menos o que aconteceu? Então é assustador realmente o que tem acontecido, né? Muitas pessoas estão se manifestando, por exemplo, olha aqui, ex-patrão tenta contato com Lázaro e lembra contratação a pedido da mãe. O matador de Brasília trabalhou em propriedade rural de Cocalzinho, de Goiás, em 2018. Um dos últimos empregadores de Lázaro Barbosa de Souza vem tentando contato com ele nos últimos dias, sem sucesso. As informações são do Brasil Urgente. Wesley Lacerda é fazendeiro em Cocalzinho, de Goiás. Em 2018, contratou Lázaro para fazer serviços em uma propriedade rural. Em março daquele ano, o ex-funcionário foi preso por crimes anteriores. Por matar, por roubo, por, né, fazer coisas com as mulheres. Eu não posso falar aquela palavra, né, gente? Também ter até bambambom em suas mãos sem ter autorização da justiça. Levado a um presídio em Águas Lindas de Goiás, ele fugiu em julho e está foragido desde então. No celular, Wesley ainda tem o contato de Lázaro salvo. Quando tenta ligar, a chamada fica incompleta. Uma gravação diz que o número está indisponível ou o celular está fora da área de cobertura. Gente, ele deve ter mudado o número já, né? Eu tenho tentado ligar para este número do Lázaro algumas vezes. Minha esperança de que ele atenda é que a gente possa negociar, que ele se entregue para acabar com esse terror que está. Não é só mais a região, é o Brasil inteiro que está preocupado com isso, disse o Wesley. O fazendeiro deu emprego também à mãe e ao padrasto de Lázaro Barbosa como caseiros. Em 2018, o casal indicou que ele fosse contratado para prestar um serviço temporário na propriedade rural. Na época, o Wesley ficou com uma boa impressão do funcionário. Ela, a mãe, indicou que contratássemos o Lázaro, falou que ele era muito bom de serviço, como realmente era para fazer esses serviços de bater pasto. Ele foi contratado e o serviço, que seria normalmente em um mês, ele fez em pouco mais de 3 semanas. Foi um serviço bem rápido, ele realmente é um excelente trabalhador braçal, contou Wesley Lacerda após a jornada de trabalho. Olha isso. Ele ainda praticava musculação, então ele era um homem realmente muito forte, porte atlético, né? Esses detalhes assim realmente não nos interessam, né? O que nos interessa nesse momento é que esse homem seja realmente preso e que acabe realmente o sofrimento das famílias que não conseguem nem dormir mais naquela região. Imagina só, e não é um dia, 2 dias, 3 dias, nós estamos falando já de mais de 2 semanas que essas pessoas estão tendo que conviver com essa situação lá na região, né? Deixa aí nos comentários, meninas e meninos, o que vocês acharam do que disse a esposa de Lázaro Barbosa. Você também acredita que ele vai ser preso? Eu acredito que ele vai fugir e vai para bem longe daquela região onde provavelmente ele ainda esteja escondido. Amo vocês, suas lindas! Daqui a pouquinho eu tenho mais um vídeo, porque eu tenho notícias novas também chegando!